está tudo terminado e não há uma saída pra você. Quando pensas que teus sonhos acabaram, a tristeza toma conta de você. Não existe impossível para o nosso Deus. Ele sonda e conhece os filhos seus. No momento certo ele vai agir. Não desista, Cristo hoje te fará. Cristo hoje te fará feliz.